pessoas perfeitas não se arrependem, até porque não cometem erros. Pessoas reais, por saberem que não são perfeitas, aprendem a perdoar. Pessoas perfeitas não sabem o que é chorar, até porque não se magoam. Pessoas reais, de tanto enxugarem as lágrimas, sabem reconhecer um sorriso sincero. E sabem também que o mundo não é perfeito. E quando as lágrimas voltarem, serão as pessoas reais que estarão ali para trazer a alegria de volta. Sim, as pessoas reais também se divertem, também têm muitos momentos bons. E quando isso acontece, pode não ser perfeito, mas é real. Pessoas perfeitas, vocês estão de parabéns. Não erram, não choram, não se magoam. Vocês merecem um prêmio. E quando ganharem esse prêmio, divulguem, postem nas redes sociais, compartilhem. Vocês receberão todos os elogios do mundo, que talvez não serão reais, mas aí também, quem se importa? Pessoas reais, os reféns da realidade, são estáveis, inseguros e merecem, quem sabe, um abraço. Ou melhor, preferem um abraço. Preferem um abraço desses bem reais, bem apertados, que machucam até. Se duvidar, rola até um eu te amo ao pé do ouvido, bem clichê. Deixando pra lá a tal da disputa pela razão. E esse é o prêmio. Perdão, alegria e o amor de pessoas reais. Afinal, as pessoas perfeitas carregam uma medalha de ouro no peito. Pessoas reais levam no coração.